Criança de escorpião. Essa já é mais desconfiada, né? Essa é aquela criança que vai ficar observando e só quando ela tiver muita certeza que ela tá num ambiente seguro que ela vai se expor. É, essa também, né? Vale a dica que eu dei para virgem. Não vai chegar e falar assim Ai, minha, minha, minha filha canta tal música, minha filha faz não sei o quê. Deixa ela se sentir segura, deixa ela ter vontade de se expor porque ela precisa ter certeza que não vai acontecer nada de errado, que ela não vai não vai acontecer nada de ruim, né? O escorpião ele é um signo tá. que, acho que desde pequeno é, espera, às vezes, o pior, ou ver o que, que pode acontecer ali, é, se tudo der errado. Então, a gente tem que ter um, um, um cuidado maior com essa criança, né? Mas é uma criança também muito profunda, né? Eu acho muito legal assim ver como que é uma criança mega curiosa, então é uma criança que quer saber é outra que dá trabalho, né? Assim, para os pais. Porque é maravilhoso o quanto eles perguntam. eles perguntam assim: aquele assunto mais cabeludo, aquela coisa que ah, a gente acha que ainda não tem que contar para uma criança. Criança é justa essa, essa pergunta não. que a criança vai falar, e, e uma coisa que eu vejo muito do escorpião é que assim não adianta mentir para essa criança, né? Então, assim é melhor sempre falar a verdade, tá? Essa criança capta. Tem algumas crianças que captam muito, principalmente do signo de água, né? Então, câncer que a gente já falou da, do signo, mas acho que eu não falei isso, escorpião e peixe são três crianças que elas sentem o que tá acontecendo no ambiente, então é melhor falar. Tá? porque senão ela vai captar e aquela criança que às vezes assim se a mãe não tá legal, se o pai tá com algum problema às vezes ela nem sabe que eles estão com problema mas ela sente e, e de alguma maneira tá junto ali naquilo que os pais estão sentindo é uma criança que vai amar assim, jogo de, de, de desafio coisa de detetive coisa de adivinhação, <laughs> adora né são mega investigativos, né aquela criança que vai adorar um, um programa, um filme também de tá, mistério tá. É muito legal incentivar isso também. Escorpião, a criança de escorpião precisa de sinceridade. Tem que ser sincera com essa criança. Sinceridade e segurança, acho que são duas coisas assim que você dando, sendo sincero, mostrar que assim pode confiar em você. É, quem ganha a confiança de um escorpião ganha para sempre, tá? Uhum. Então, assim, e, e se sentindo segura, essa criança vai poder se expressar. E aí, é uma criança que tem um potencial aí da que vai da criatividade à inteligência muito forte, mas precisa desse ambiente seguro e sincero para poder se manifestar e para poder mostrar mesmo a sua essência. É, é uma criança de muitos extremos, né? Então é uma criança que, assim, ela vai amar uma situação e ela vai odiar uma situação. É aquela criança que, sei lá, vai é. levar num teatro ou vai numa festa. Ou ela amou a experiência ou ela detestou a experiência. Você nunca vai ouvir ela falar assim, ah, foi mais ou menos. Não existe isso. E a questão... é escorpião é vingativo, ou guarda remorso, assim, tipo, hum, não gostou daquilo, fica com aquilo... Fica, remoendo. mas assim, fica, mas tem essa fama, né, que escorpião é vingativo, eu sempre brinco é. que assim, ganhou a fama, porque todo mundo se vinga, mas se alguém de escorpião se vingar, a vingança vai ser melhor, porque escorpião observa, então sabe qual é seu ponto fraco, e sabe esperar a hora certa... Mas uma coisa Olha, que as pessoas pouco come falam o prato, come o prato frio. <laughs> mas uma coisa que as pessoas pouco falam do Escorpião e que é, é que é proporcionalmente igual é que não esquece o que fez de bom. Então assim, se você fizer uma coisa ah. de bom para alguém de Escorpião, quando você precisar de alguma coisa, é para essa pessoa que você tem que pedir ajuda. É, Olha que legal. E, e a criança não vai esquecer. Então, assim, você pode perguntar até para algum adulto aí de escorpião, que esteja que vem vai, vai me dar razão. Vai lembrar aquilo que alguém fez lá na infância e que magoou, e vai lembrar aquilo que aquela pessoa foi incrível e que você nunca mais vai esquecer. Então, tem que tomar cuidado nessas né? crianças são mais sensíveis. A gente tem que tomar cuidado para dar uma bronca, para é, falar alguma coisa muito dura também. Ela aguenta, então, né? A criança de escorpião aguenta, mas eu acho que é legal pegar leve, porque ela vai guardar aquilo para ela. Legal. Tanto para o bem quanto para o mal, escorpião vai se lembrar disso. Vai se lembrar e vai sentir profundamente por isso que a gente tem que cuidar do coraçãozinho dessa criança.